hora de Uber aqui no programa. E se você veste do 44 ao 54, o seu lugar é aqui. Mas se você veste outros números também, o seu lugar é aqui. Porque a gente encontra algumas coisas, não é, Eliane? E hoje, as meninas querem que eu faça um garimpo na liquidação. Coisas que eu levaria pra minha casa. Isso mesmo. Pois é, vamos acho que levaria lá. Tudo, mas então, já mas que tem que aquelas... fazer garimpo, isso. Vamos lá. Vamos ver, o que que tu escolhe? O que que eu escolhi? Minha primeira escolha é essa blusa cachequera aqui de seda, que eu achei ela linda. Acho que ela tem tudo a ver com o que vai vir também. Exatamente. Pra ir, não é? Então, acho que é um investimento super bacana. Quanto de desconto? 50%. 50%. E isso aqui, não sei se vocês estavam... Eu tava vendo, assistindo os canais do YouTube, o cachequer, muito em alta. Né? E ele favorece o colo, ele deixa a gente com cintura. Todo tipo de corpo. Não, né? Isso aqui é lindo! Lindo de morrer. Bom, outra peça que eu escolhi, as gurias me conhecem, elas sabem que eu adoro peça desse tipo. E essa, Carmen, é uma vest leg pra alta e pra mais baixinha, isso serve até como um vestido. É o que eu ia dizer. Tu pode botar também uma na água, não é? Fica bem bonito. Fica super bacana. Também adorei, acho que é uma peça atemporal. Ah, foi bom tu falar em anágua. A gente tem anáguas, tamanhos grandes, lindas. É? Então, pode quem adora. Bom, as calças, a gente sabe, essa aqui eu vou mostrar pras pessoas verem. Ah, isso é ótimo. Que é uma das calças mais vendidas aqui da loja, não é, Eliane? Uhum. E agora está em liquidação. Que cores, Lili? Ah, só ficou marrom. Só marrom. Só marrom. Tem mais números, mas só ficou marrom. Bom, outra peça que eu adorei, que eu adoro esse tipo de estampa e esse corte, foi essa aqui. Lindo. E tu viu que tecido gostoso? Parece assim uma estampa de gravata, não é? É muito bonito. Acho super bonito, acho fino, acho atemporal e nesse tom de marinho, assim, acho que a gente tá chique quando veste uma peça dessa. E essa combinação do Marsala com o marinho, eu adoro também. Bom, uma outra peça que eu também levaria pra casa seria esse blazer bem cortado. Lembrando que as peças aqui da Uber, tu não vai encontrar uma peça que não tenha qualidade. Todas elas têm uma super qualidade, né? A gente procura isso, então, né? Então, eu acho que é a hora de comprar. Olhem que é o recorte desse, o corte, esse, a modelagem desse blazer. E esse tem nessa cor, olha. Ai, olha que lindo! E tem um preto também, tem um de cada, aliás, é um branco. Mas olha aqui, gente, o que é o corte desse blazer. Então, essa é uma coisa boa pra comprar também em liquidação, porque não sai de moda nunca. Não, é verdade. Não é? Uhum. E a gente tá sempre bem. Isso que eu gosto. Isso aí é uma vest leg também. Sabe que eu gosto muito dessas golas assim, meio boba? E olha como ela é bonita. Aqui, ó, tem um buraquinho e tal. Ai, olha que interessante. Não fica... Aí dá pra usar também ela assim, ó, mais coladinha. É. E deixar o buraquinho à mostra. É super bonita. Eu gosto muito desse tom de verde garrafa. Ah, eu adoro verde, então sou suspeita, né? Eu tô com uma petanita aqui. Deixa eu ver. Essa calça, calça também eu levaria. Achei ela chique. E que pano essa calça, gente. Olha só o que tem de É uma malha, não é? É uma malha com baixo. E ela tem, ó, esse detalhe em corino. E olhem atrás os bolsos. Ela é muito chique. Ela é muito chique, muito alinhada. Isso aqui com uma camisa branca. Nossa, isso é muito lindo. Deus do céu, né? Muito lindo. Bom, outra peça que eu levaria, vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Esse vestidinho. É um vestidinho assim. E eu acho muito legal esse tipo de vestido agora mesmo, nessa época, pra gente usar com bota, botar com aqueles coletes de pelo fake, que eu acho que fica muito bacana, que as gurias têm aqui também. Acho até que a gente podia pegar um pra botar em cima. Vou pegar. Vamos pegar, Lili? Aham, vou pegar aqui. Ó. Olha aqui, ó, gente. Eu acho que fica super bonito. Olha que bacana, ó. Então tu usa o leve com uma peça mais pesada ou até também com uma jaqueta de corino, de couro. Uma jaqueta jeans, tem umas também jaquetas bem bonitas. E depois ele vai direto pro verão. Direto pro verão e é uma peça ampla, confortável. Ela faz mais ou menos aquele estilo boho chique. É, não é? Uma camisa jeans também fica lindo. Fica lindo. Bom, essas duas aqui eu fico na dúvida de qual as duas, então seriam as duas. Olha o que são essas camisas. Eu acho essa estampa linda. Eu acho de chique. Não, e olha tem que chique aqui, com aqui. A calça, gente. Calça linda. Isso é uma coisa que também eu gosto muito e tá esse super em alta, que é o conjuntinho, não é? Olha que lindo. Esse é a camisa que usa, e esse aqui é tipo um partazinho, olha. Ai, qual é o tamanho que vocês têm disso aqui, guria? Essas aí são únicas, meu amor. Essa aqui é um... veste um 46 e o parcá também veste um 44. Não, e uma peça que é longa essa aqui, não é? Bom, outra que eu levaria, tô quase pensando a arara toda, seria...
Este aqui, esse xadrez, os xadrezes continuam em alta. Esse aqui é um Príncipe de Gales, é não um é? É, mas o Príncipe de Gales é um clássico também. Então, é uma peça levinha pra gente colocar até num dia como hoje, exatamente, não é, Eliane? E agora, Carmen, eu queria que a gente mostrasse Os Ricos de Egis, que sempre é um clássico. Tá, mas tá. Tem mais outras coisas, sim, depois eu quero mostrar, Eliane. Olha aqui, gente. Olha que bacana isso aqui. Isso tudo aqui, peça separada. Tudo peça Ai, separada. Essa saia. Olha que linda. Olha aqui. Olha que luxo. Olha que luxo. E olha ela com blazer. E olha o blazer aqui, que bem cortado. Ai, olha aqui, lindo, gente. Não, olha o que é esse blazer. Ó, é muito tudo lindo. Peça assim, ó. Tu imagina isso aqui com 50%. Isso são roupas que eu acho que antes são um de pegar, eu quero mostrar essa saia aqui em Pitbull, que tem essa fenda na frente. Essa saia fica olha um que linda, gente. Cor. Tá maravilhosa, né? O que mais que temos? Aí temos os pretos. Ai, esse vestido é muito bom mostrar. Olha aqui, ó. Esse aqui também traz um tom meio goiaba. Olha aqui, o que é essa listra do lado, gente? Não, esse vestido tá lindo. Não, esse vestido é lindo. Aqui tem esse vestido mais lindo. E olha aqui, que amor, a manga, Carmen. Esse vestido eu acho assim. Não, esse vestido tá um charme. 50%? 50%. Tá esperando o quê? Vem correndo tem aqui pra Uber. Mais coisas. A Uber fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Como vocês podem ver, a gente viu só uma arara, mas tem muito mais e já estão chegando novidades também. Graças é? A Deus, já. Lindo. É, mas agora é hora de aproveitar a liquidação, porque ainda vem muito frio pela frente. É então, verdade, que bom, a gente né? Vai bem vestida, né? É. E aproveita já esse ano. Aproveita e paga com 50% de desconto. Semana que vem a gente volta.